vocês estão bem? Como vocês estão? Venho aqui começar mais um vídeo com vocês. Vou estar compartilhando com vocês o nosso domingo e um pouquinho da segunda-feira. Domingo nós vamos passear no sítio dos pais da minha cunhada. Aí nós vamos passar a almoçar lá, ficar um pouquinho por lá, e eu vou compartilhar o que der com vocês. E segunda-feira é aquela limpeza e organização da casa pós final de semana, não é mesmo? Então bora comigo para mais um vídeo, vem! Amor, peraí, eu tenho medo, hein? Oi, gente, bom dia! Segunda! Tudo bem com vocês? Gente, tô aqui terminando de tomar meu cafezinho da manhã. Já vou pegar no pesado. Eu quero ver se eu termino, já vou fazer meus exercícios e fazer meu devocional. Eu tô usando aquele aplicativo Glorify, que eu já mostrei pra vocês, lembra? É excelente, gente. Tô gostando muito, muito, muito. Vem umas mensagens assim... lindas, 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 que fala super aos nossos corações, pelo menos ao meu. Então, gente, agora eu vou terminar aqui meu café da manhã, fazer meu devocional, fazer meus exercícios, e aí eu já vou pegar no pesado. Vou pôr roupa para lavar, e eu quero estar lavando o jardim de inverno e a porta de blindex. Tudo isso se não tiver muito sol. Aí, porque senão o sol bate na porta e seca muito rápido o produto, por isso que o vidro fica manchado, sabe? Eu descobri isso. E agora eu lavo quando tá no período quando tá sem bater sol lá no blindex. Aí fica super limpinho, sem nenhuma mancha. Gente, então deixa eu ir lá fazer meu serviço, fazer tudo que eu preciso fazer, e eu já volto com vocês. Quando eu for pegar a porta de blindex e começar a limpeza, eu já venho aí com vocês, tá bom? E deixa eu falar uma coisa pra vocês, gente. Ai, machuquei o dedo. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Gente, vou ter que ir no dentista. Eu acho que hoje, se eu conseguir uma consulta, porque quebrei meu dente, gente. Ai, que horror. Quebrei o último dente do lado de cima, lá do fundo. Quebrei. Ai, que horrível, gente. Que horrível, que horrível, que horrível. Do nada, assim, não tava comendo nada que pudesse quebrar, mas às vezes já tava, às vezes, meio trincadinho, né? Eu tenho bruxismo, então eu durmo com placa, tudo, e teve uns dias que eu dormi sem a placa. Então, acho que foi isso, deu uma trincada no dente, mas tudo bem. Aí, vamos ver se eu consigo, já mandei mensagem pra dentista, e... aí eu fui umas 7 horas da manhã, eu tava mandando mensagem pelo WhatsApp lá da clínica. Vamos ver. Ai, ai. Deixa eu ir lá, deixa eu fazer meu exercício. Gente, já tô com roupa aqui, ó, tá de molho. Eu coloquei aqui no normal, ó, vai uma hora mais ou menos e já tá quase acabando. Então, agora vamos lá pra porta. Gente, vou tá limpando a frestinha com pincel e aspirador, tá bom? Fica pozinho, fica bichinho, né? Então, eu sempre limpo a frestinha antes de molhar a porta. Certinho, gente, tá limpinho, ó, e quarto em ordem. Já passei um paninho, vim varrendo com um pano, sabe, pra ir rapidinho e eu terminar logo, porque eu consegui consulta com a dentista às 2 horas, então quero terminar bem rapidinho. Uma hora depois, 2 horas depois, 3 horas depois. Oi, gente, tudo bem? Tô falando meio com a boca assim. Eu acabei de sair do dentista, precisei tomar anestesia, porque tava com uma carizinha, por isso que quebrou o dente. Com essa história de pandemia, né? O ano passado eu não fui no dentista, eu vou 2 vezes por ano. E o ano passado eu não fui nenhuma e nem esse ano eu tinha ido ainda, porque eu tinha ficado com medo, né? A gente fica um pouco com receio, né? Mas hoje não teve jeito, aí o dente quebrou, precisei ir no dentista, gente. Agora, acabei de sair do dentista, vou tá indo... Ai, tá ruim... Vou tá indo no... Se eu estiver falando com a boca torta, vocês me perdoem, tá? Agora eu vou tá indo no... na loja. Vou pegar umas 3 bermudas pro Arthur, que ele tá meio sem bermuda. Aí cresceu, as bermudas estão um pouco curtas, ele não gosta. Então eu vou pegar 3 bermudas pra ele. E aí eu vou pra casa terminar, ele precisa editar esse vídeo ainda. Tá bom, gente? Então é isso. Olha eu aqui... Cheguei do dentista e ó, tô com roupa aqui no varal, já estendi antes de ir pro dentista. Eu não mostrei pra vocês porque eu tava correndo. Agora eu tô com a carga de roupa clara terminando de bater e já vou estender. Como não é roupinha muito suja, é mais suor, eu nem deixei de molho. Então, terminando, eu já vou estar estendendo. Gente, olha as bermudas que eu comprei pro Arthur. Comprei tudo tamanho M adulto já. Eu achei que elas estavam curtas, aí eu comprei tamanho M adulto. Olha só. Comprei uma azul assim, ó. Bonita, né? Comprei uma cinza, achei muito bonita essa cinza aqui, ó. O estilinho dela. E comprei essa daqui, ó. Olha que bonita. Bem boas bermudas, ó. Vem um bolso. Olha que bonita. Aí eu comprei 3 bermudas. O garotinho tá perdendo roupa, tá crescendo, né? Um moço tá perdendo as roupas. Então eu comprei 3 pra dar uma quebrada de galho. Aí eu quero comprar umas 2 bermudas jeans mais pra frente. Até antes do Natal, comprar umas 2 bermudas jeans e umas camisetas pra ele também. Oi, gente! Olha que cabelo tudo bagunçado. Esse foi o vídeo, gente. Um pouquinho da minha manhã, um pouquinho do nosso domingo, da minha manhã de segunda-feira. Foi isso. Vocês acreditam? Vocês acreditam que eu nem lavei a louça do almoço ainda? Já deu a hora de ir pro dentista. Eu fui pro dentista. Aí eu fui comprar as bermudas pro Arthur e agora são 5 horas da tarde. Olha só isso, gente. Quando a gente vê o tempo já foi, né? E agora eu vou na minha mãe rapidinho ver o Levi, que o Levi tá lá. Aí eu vou lá na minha mãe. E Instagram, gente, desculpa. E aí daqui a pouco eu já tô voltando aqui pra casa pra tá ajeitando o vídeo, pra tá 7 horas no canal pra vocês, com muito amor e muito carinho. Então esse foi o vídeo, obrigada pela sua companhia, Deus abençoe grandemente a sua vida e até o próximo encontro com vocês. Tchau!